Meu nome é Cristina, sou de Betel, Paulínia, interior de São Paulo. Sou aluna do curso de Agricultura da Abundância, CIMA 2.0, do professor JK. Eu me inscrevi nesse curso devido que eu vi o JK plantando 243 plantas em 1 metro quadrado. Aqui, esse terreno tem 6 mil metros quadrados. Se ele fez aquilo com 1 metro quadrado, com o conhecimento dele e o conhecimento que ele pode me passar, imagino que eu não vou poder fazer em 6 mil metros quadrados. Isso foi o que me encantou e me fez acreditar nesse curso. Eu apliquei os conhecimentos que eu adquiri neste curso, nessa propriedade. Ainda falta muito o que transformar, mas eu tenho certeza que os conhecimentos, né, que o JK transferiu para mim, que eu posso dizer assim, que ele, como agricultor, plantou essa semente do conhecimento em mim, eu pretendo transformar essa propriedade e voltar daqui a um tempo mostrar o que eu pude fazer com o conhecimento adquirido com ele. Agradeço o JK por ser aluna dele.